Olá, professora Flávia, tudo bem? Meu nome é João, eu falo aqui da cidade de Manaus, Amazonas, e tenho 27 anos. Nesse desafio, eu consegui prospectar dois clientes, que um já é um conhecido, uma pessoa conhecida na parte de software, e o segundo foi por indicação. No caso, eu falei para um amigo que ele trabalha com licitação. Eu falei para ele que eu estava fazendo o curso do analista master de licitação da Flávia Viana, do Viana Consultores. E aí ele falou para o superior dele, lá na empresa lá, e ela me indicou para um parceiro lá da parte de materiais hospitalares. Então foram duas empresas que eu consegui prospectar. No montante total, eu consegui somente com uma empresa. A gente conseguiu em despensa eletrônica o valor total de R$ 59.709. E de comissão, para mim, ficou um acordado R$ 12.500. Com o outro cliente, a gente participou de um pregão no valor de 3 milhões e 500. No entanto, a gente percebeu que ele estava direcionado e aí nós entramos com uma denúncia no TCE, no órgão competente. A dificuldade antes de iniciar foi que, como eu não tenho curso de direito, e aí a professora Flávia ensina muita parte do direito administrativo, eu pensava que não ia conseguir entender. Não ia conseguir absorver o conhecimento. Mas aí o curso ele é dado de forma muito, muito, muito simples. E aí a gente consegue ter a ciência, o entendimento do conteúdo que é passado. Hoje eu me sinto apto a poder ler e entender as legislações da parte de licitações e contratos. E também da nova lei de licitações. Com essa conquista, eu me sinto capaz de poder prospectar novos clientes, né, e poder participar de uma licitação sem medo de ser inabilitado, sem medo de ser desclassificado, porque o analista master, ele consegue ter o conhecimento de toda a parte interna e externa da licitação.